aparece em relatórios antigos.
Zahid, eu cheguei. Tem muitos caminhões aqui. Eles são todos iguais. Eu escondi a maleta embaixo da porta do motorista. Procurem todos eles! Na próxima, me faz cavar minha própria cova. É melhor que isso valha a pena. Meu Deus. Continua intacta. Um transmissor de satélite. O último transmissor de satélite. Então, era isso que estava procurando quando me encontrou? Sim. E ainda funciona? Como? A maleta é de metal mu. É isolante. Ela nunca foi aberta, então o equipamento ficou protegido da anomalia. Então, conectada o quê? Ao Flores? Achei que tinha sido desmontado para a colonização. A maior parte. Mas perdemos o contato no final. Metade dos nossos recursos continuam nas cápsulas de suprimentos. Sementes, eletrônicos, discos cheios de dados, tudo fora de alcance. Daria para reconstruir a civilização com esses recursos, mas eles não vão ter utilidade até que a gente ache um lugar além das tempestades. Eu sei. Pode parecer um sonho, mas acreditar nos deu força para continuar. Então é isso. Foi por isso que a Sheera me mandou atrás de você. Ela quer o que tem dentro das cápsulas. Então, o que a gente faz agora? A sua frequência. Posso usar para localizar a origem do sinal. Preciso achar uma antena em algum lugar alto. Já sabe onde? Sim. Picos da Águia. Mas ainda não. Eu falei pra você.
Todo mundo que vai nessas missões idiotas morre. Minha vez de te deixar para trás. Talvez a gente se veja de novo. Eu entendo por que acreditava no Zahid. Não vou te decepcionar. Jeito de descansar por aqui. Descanse em paz, Jay. Não cheguei até aqui para ser... Está perdido, senhor? Não estamos todos. O que você está fazendo aqui? Esse lugar não é seguro. O que você vê quando olha para essa cidade destruída? Eu vejo a minha própria história em cada rua. Sobrevivi aqui a todas as crises, revoltas e rebeliões. Até que eles arrancaram tudo de nós. Eu perdi essa parte. Nós perdemos a Terra. E logo vamos perder este planeta. No fim das contas, vamos perder tudo. Talvez tenha que ser assim. Deixei algumas coisas na minha antiga cabana. Coisas valiosas. Eu não sobreviveria um minuto sozinho. Mas posso mostrar onde estão, se você abrir o caminho. Só queria voltar para casa mais uma vez. Fique aqui. Eu cuido disso. Minha casa fica perto da torre de rádio, com vista para a cidade.
O caminhão do Zahid está na pior. Peguei todo o equipamento útil. O doutor vai ter que ir com a gente. Outrider, como posso ajudar você? Estive pensando. Será possível que ainda tenham Outriders congelados? Bem, é totalmente possível. Jane e eu... A gente não esperava encontrar a sua equipe, e com os insurgentes vindo, não deu para procurar por mais ninguém. Eu não preciso te falar sobre o perigo da primeira cidade, mas... Eu quero ser o primeiro a saber o que descobrir. Também quero saber. Eu vou conferir. Se você encontrasse outros Outriders... Talvez a nossa missão não parecesse tão impossível. A anomalia tem uma explicação? Bem, resumindo, não. Chamam de anomalia porque não tem explicação. Desafia as leis da física. Parece ser alguma força fundamental da natureza desse planeta, eletromagnética e gravitacional. Mas também é um tipo de sistema climático que obedece regras e pode até ser previsto. Às vezes brilha, às vezes chove. Principalmente chove. Eu tenho teorias, mas o método científico depende de observação, hipótese, experimentos e, finalmente, revisão por pares. O problema é que não tem quem revise. Por que não sabíamos da anomalia antes de pousar? Quer dizer, tinha que ter aparecido nos levantamentos. Eu te garanto que esse não é o mundo que nos prometeram. Todos os relatórios recebidos na Terra diziam a mesma coisa. Tinham achado o Jardim do Éden. Não um mundo que tentaria nos matar de todas as maneiras possíveis. Ou teríamos ficado na Terra. Então que merda aconteceu? Eu não sei. Meu pai conhecia esse planeta de cor e salteado. Ele era do conselho científico que escolheu esse mundo. Obviamente, aconteceu alguma coisa durante os nossos 67 anos de sono no hiperespaço. Algo transformou esse planeta.
Diga, Dr. Zahid. Cuidado. Esse é o último transmissor de satélite em Enoch. Você não imagina quanto tempo eu demorei para encontrar isso. Como você sabia que ele existia? Meu pai. Achei uma referência nas anotações dele. Após a chegada, ele ficou aqui procurando um sinal muito antes de nós. Ele foi o primeiro a enviar expedições. Nessa época, eu era uma criança. Você veio a Enoch ainda criança? Não tinha muitas crianças a bordo do Flores. Meu pai, por ser quem ele era, teve o privilégio de trazer a família. Outriders não significa que eles não estejam por aí.
Encontrei a sua cápsula criogênica em um antigo laboratório perto do rio. Pode começar a busca por lá. E, senhor, como era esse lugar no começo? Ah, era uma maravilha. Impressoras industriais construindo tudo o que precisava com a matéria-prima de Enoch. Logo, a gente já tinha uma cidade em outro planeta, até que chegaram as tempestades. Você viu a primeira tempestade? Então, luzes surgiram no horizonte. Máquinas davam problema. Apagão em toda a cidade. Muitos raios e gritos. Vi gente sendo levada pelos ares. Árvores destruídas. Fogo em todo lugar. Qualquer esperança que a gente tinha em Enoch acabou ali. O que aconteceu depois que o motor explodiu? Adeus, eletrônicos. Os congelados acordaram aos milhares. Tentaram nos acalmar, mas a gente não tinha comida, nem remédio, nem abrigo da tempestade. A ECA fechou os portões e nos deixou apodrecendo. E a gente teria apodrecido se não fossem os divergentes. Eu nunca quis ser insurgente. Eu só queria o que prometeram para minha família. O lugar está cheio de insurgentes. Tenho que me livrar deles. Thank you.
Thank you.